Pronto, cara, vai. Na câmera? Ah. A guia? Não, foi bem. Não tem não, deixa eu ver não. Não tem não. Acho que é a Amazon que fez. Amazon também tem. Eu posso procurar o link depois e lhe mandar. Cara. Cara. Cadê o maluco? Essa tem várias cores e tamanhos e espessuras. Agora foi taxado. Foi, né? R$85 de taxa. Foi 240 mais 85. Tá em você. Não, é você. Não, tá em você. Já assim aqui, tem odor antigo. Uhum. Do figurante tem odor novo. Então, travar bem ela, Gisele. E fazer o circula bem grande aqui, ó. Tudo isso daqui, ó. Todos os caras estão tendo essa dificuldade, né? Pode apontar aqui, ó. Pode deixar. Trabalha. Cara, João. Nossa, ontem andou tudo aqui. Cara, vou ferrar, meu. Olha esse da hora. A primeira trilha se assustou com uma largatixa. Largatixa. Cadê esse cara, Zoe? Cadê o maluco? Mostra pra mamãe, mostra. Cadê esse cara? Que rua. Vamos achar o cara? Vamos, Zoe. Cadê esse cara? A velhinha fez a mesma coisa. O que? Você assustou também aí?
né? Eu tô bom!